Doutora, eu comecei com o passar dos anos a perceber que o rosto começou a desabar e a acumular aquela pele ao redor da boca. Socorro, me ajuda. Então é muito comum essa queixa aqui no consultório. E isso decorre principalmente da flacidez que começa a aparecer a partir dos 35, 38 anos. E aí, para tratar isso, a gente tem uma série de opções que são essencialmente aqueles tratamentos de flacidez, como por exemplo os bioestimuladores de colágeno para engrossar essa pele, deixar essa pele mais firme, os ultrassons microfocados como o Lifteri, Ultraformer, que reposicionam as estruturas e também estimulam o colágeno, e também o laser fotona, que melhora tanto a qualidade da pele e as rugas finas e também ajuda a reposicionar e também estimular colágeno. Todo esse arsenal vai fazer com que diminua a flacidez e automaticamente essa pele não se acumule nessa região. Então, se você se incomoda com isso, gostaria de melhorar, saiba que tem solução, vem que eu vou te ajudar.